Fala galera, bem-vindo de volta da mais uma mineradora passada aqui pelo cara estranho, mano. Dá uma olhada aqui, camarada, não vai ver o telefone dele. Boa tarde, meu cara. Sou um inscrito do seu canal. Queria compartilhar uma mineradora TRX que promete pagar 100 TRX, mano. Estou quase sacando, tá com 94, tá? Então a gente ainda não sabe se é um escão ou não. É, quem sabe você poderia fazer um tema de um vídeo, né, para esse cara. Abraço aqui do Ceará, mano. Olha que gentileza. Tamo junto. Vamos lá, vamos fazer aqui esse vídeo, velho. Bora lá. Ó, essa aqui é a mineradora da Litron. Bem-vindo à mineradora Minipool Service Cloud. Vamos ver se funciona bem aqui, ó. A gente vai clicar aqui. Cliquei na MetaMask sem querer. A gente vai clicar na TRX. Vamos pegar nosso querido TRX. Vamos lá. Copiando, colando. E vamos ver o que ela faz, ó. Tá me falando aqui que eu já tô minerando ela, tá, ó, 0.002, 0.003. Esse tipo de minerador tem um segredo, mano, que vocês acham que vocês não conhecem. Esse script aqui, ele tem uma falha quando você vê script desse jeito. Com F5, ele sempre vai aumentando a velocidade de forma mais rápida, ó. Tá vendo? Então o que que a gente acaba fazendo? Vou abrir uma tela em branco aqui e vou mostrar pra vocês, ó. A gente vai no Google Extensão e a gente vai no Refresh. Easy Refresh. Dá uma olhada aí como é que vai ser. Ó, o Easy Refresh, o que que ele fala? Ele atualiza a sua página com o tempo determinado. A gente adiciona essa extensão, vou mostrar ele funcionando em cima da página, ó. Deixa carregar, deixa eu ver se já baixou. Ó, adicionar a extensão, pá, tudo bonitinho, não quero ver isso aqui. Vamos lá no Easy Refresh. Cadê o bonitão? Ainda não atualizou. Deixa eu dar um F5 aqui, vai que ele mostra pra mim. Ó, Easy Refresh, beleza? Então vamos lá, eu quero, ó, falar pra ele que a cada 1 segundo essa página seja atualizada. Então todo segundo ela vai atualizando. Dá uma olhada no número, ó. Tá sozinho. E ela vai sempre mudando, vai ficando mais forte, mais forte, mais forte. Beleza, isso aqui é uma dica, tá? Vou parar, porque eu quero mexer na página ainda pra mostrar pra vocês. Ah, mas como é que eu vou usar? Só, você não precisa nem estar nela. Se você vai trocando de página, ela só fica atualizando essa. É uma ótima, beleza? Então o withdraw dessa mineradora aqui, ó, mínimo de 100 TRX, que é o que ele falou pra mim lá. Tá quase alcançando já, beleza? Vamos ver. Planos de mineração. A gente pode comprar planos para poder minerar, ó. Se eu pagar, cadê aqui, ó? Se eu comprar 100 TRX, eu consigo sacar por dia 105 TRX. Tá vendo? Ele tá me dando um percentual um pouco a mais, 75, 1.200, mas aí vai dar jogada, tá? Normalmente esses sites aqui, eu não acredito que dure mais do que 2 meses, então vai por sua conta e risco. Deixa eu ver se ele teve lançado aqui, data de lançamento. Não tem aqui falando. Vamos ver home aqui, ó. Se home mostra alguma coisa. Não tá mostrando nada. Vamos no account pra ver. Account, ele já me dá meu código, meu link de referência, certo? Pessoas que entraram por indicação. Depósito, withdraw, afiliado e pendente. Eu posso fazer também uma jogada que daqui a pouco eu mostro pra vocês. Vamos lá, ó. Programa de afiliado, deixa eu ver o que ele fala, ó. Envie e ganhe 2% do que a pessoa ganhar dessa mineradora, mas aí eu acredito que só seja por causa de investimento, tá? Pagamentos, mostra um monte de tipo de pagamento, mas não quer dizer nada, eles podem estar pegando de algum explorer da vida. E FAQ, vamos ver quando foi lançado esse daqui, se tem data, ó. Como iniciar, já começa, certo? Tron Wallet. Serviço da Clever, beleza. Deixa eu ver. Aqui acho que não vai falar pra gente que dia que foi lançado, mano. Não vai falar, infelizmente. Mas tá aí, ó. Daily Tron. É uma mineradora de Tron. A gente espera que pague, certo? Tem essa dica aqui que eu deixei pra vocês, caso vocês queiram fazer. E bora lá.
Espero que tenham gostado da dica aí. Se inscreva no canal. Aquele abraço e fui. Valeu.